E aí, povo, estou aqui trazendo para vocês mais um resumo de live que acontece na Twitch. O endereço tá no início do vídeo. A situação é a seguinte: a galera tava raidando uma base, eles entraram aqui primeiro do que eu, e eu tava correndo de encontro para eles. Essa live teve muita treta. Senta aí, preste atenção, deixa logo o like e vamos nós. Vixe, eu vim pelo lugar errado, sou eu. É aí mesmo, Adolfo? Ah não, é pelo outro lado. É aqui. Vai lá pro certo, Adolfo, vai lá. Continua. Eu ainda não tô atravessando parede, não. Ué? É um fresco, né, mano? Peguei! Enquanto não arma, o cara não sai. Peguei! Zé do Zeleste, tá? Esse daí que tá dropando no chão. Menos essa mochila preta aí. Isso aqui, ó. A preta com vermelho. Ah, eu vou colocar aqui, eu achei que era o Zeleste. Até poncho e... Zeleste morreu de quê? Tem roupa preta aqui em cima aqui, ó, dog. Não, já tô de roupa preta, pô. Cadê o poncho? Mas não teve culpa que a gente não avisou quando ele chega. Não, tá lá, a gente tá girando desde o começo, ó. Último giro, né, mas tá desde o começo. Sim, mas é o último giro. Não, nem se preocupe. Ó, o Zeleste morreu agora. Tô uma hora e meia aqui. Agora apareceu tu morto aqui, Zeraj. É, eu me suicidei aqui, mas o D5 tá tão grande que eu não consigo, não aparece a imagem. Tá preto agora. O relógio. Kinga, ô Zeleste, Kinga aí. Enquanto a gente raidava, o administrador veio na base e veio o que nós estávamos fazendo. E ele deu um alerta a gente que nós não podíamos colocar nenhuma porta tampando a entrada da base. Nós estávamos colocando uma barraca. Só que ela sumiu várias vezes, nós não sabíamos o que era. Só que descobrimos que o ADM estava tirando porque não pode bloquear a entrada da base enquanto está sendo raidada. Nós estávamos pensando em construir esse portão aí que ele está abrindo e fechando, só para o dono da base chegar aqui e não entrar fácil, entendeu? Enquanto a gente termina de fazer o rapa aqui nas coisas dele. Mas é proibido, infelizmente. Se a gente levasse outra advertência, poderíamos ser banidos. Enquanto isso, o espalha estava todo vapor aqui, encerrando o cadeado da última barraca. Não pode bloquear nada. É isso que ele tá falando aqui, que a gente não pode bloquear nada enquanto tá raidando. Bora. A hora que os quiserem ir, os senhores, irei eu, tá? Rapaz, eu tô achando que esse cara vai estar esperando a gente ali fora. Só tô com 4 VSS, cara. Nossa. E uma barra, não, 4, não, 5. Eu acho que esse cara não loga mais aqui não, Aldo. É. Não, Aldo, se tu visse como é que ele morreu, ele tava dentro da base, Aldo, não tem ideia. Depois de raidar a base, nós fomos em direção ao aeroporto. E esse servidor aqui tem um detalhe muito importante. Eles estão jogando com aquele colete que tanca tiro pra cacete, que ele deixa você lento em qualquer outro servidor. Você colocou esse colete aqui num servidor qualquer aí, você vai ficar andando bem devagarinho. E aqui nesse servidor não, você corre normal com ele. Então, isso aqui ia ser determinante na nossa treta a seguir. Rumo ao aeroporto de Vibor. Ok. Não, eu andei uns 1000 metros. Vocês estão aqui já? E o cara não caiu. O cara não caiu. Nas escolas, hein? Nas escolas, hein? O cara não caiu com o helicóptero? Que isso? Para não, tio. Por que, meu irmão? Tô pinchando em treta agora, garoto. Muito obrigado, tchau. Kika aí, Tikão. Xzinho, canto superior direito. Tá onde, Tuan? Tô brincando. Tá lá no L. Esse servidor tem a sua peculiaridade, que a black market dele é no centro do aeroporto. Então, estávamos com muito item para vender. Cada coletão desse que eu tô usando aqui é 25k e eu tenho uns 3 dele. Tem um cara dentro do carrinho aí, ó, perto da bica. Vai aí pra vocês aí. Ficou nervoso. Matei. Tá com metrô, vamos mandar já. Fado do, da... carrinho, né? Eu tô lagado, tá aí. Corta na, o áudio, escreve. É minha internet, tá uma merda. A outra pifou. Cheguei.
cuidar na hora de vender, né? Pra não vender aqui tá na mão, né? Ó, o zumbi tava atravessando. Ó, o zumbi aí. Ó, velho, toma no c, velho. Tá todo mundo vendendo. Zumbi atravessou. Zumbi atravessaram, tá? Tá fechado, zumbi atravessaram. Tá atravessado, né? Tá atravessado. Spawn. Tem mais, velho. Todos os zumbis estão vindo pra cá. Isso fui eu. Alguém fora do grupo que tá aí com vocês? Não, né? Não. Campings. Se precisar, ó, pode me picar falar, que eu tô falar. Longe pra caralho. Os zumbis estão atravessando a parede lá da frente. Oh. PKP. Tá, então ela tá comigo aqui que tava no corpo do carro. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vou vender, tá? Não, mas era a minha arma, a minha arma tá dropada dentro do carro aí, hein? É minha arma e um tá. Pente, meu. Onde o cara te matou, Klebin? Ah, vi. Não, não é nada do Klebin, não. 35 mil a VSKK. É, fez 300 mil, tá bom, né? Só isso? Uhum. Quanto, ah, Michael? Postar 300. Nossa. E fora que não deu pra trazer, né? Caraca, 600 o pente mandar. Puta merda. Vou mandar no meu lugar. Qual que é o pente cheio aqui de Barret? Não vem? Nenhum cheio? De Barret é o mais caro. BSKK. Fica abaixo dela, é Spider. Fiz 100 mil. Manda aí, piruta. Não, mas o pente vem cheio? Mais caro vem. Tá difícil hoje, hein, Spider? Tá 7 mil. Caramba, o cara fez então, a base. O cara fez uma base em cima do morro do. Do morro. Paulo, do que teve aqui, você quer? Não, tem, o Marco já me deu. Tem obrigado. Base até aqui dentro do aeroporto também, pra ter ideia. Ô, louco. Não, aquelas lá não são base, não. É não? O Dangor que é o DM que fecha. Ah, pra ninguém entrar lá e ficar campeirando. All porque right. Aqui lá dá pra subir e ficar olhando lá por cima. Isso pode olhar com todo. Olha aqui no morro. Aqui não, é tudo que tá atrás de mim? É não. Caraca, como é que tu. Morreu. Caramba, mano. Nossa, como é que esse cara entrou? Vocês deixaram entrar todo aí? Todo mundo atacou. Todo eu mundo tô... na porta marcando aí. Todo mundo atacou. Eita. Aí. Ferrou eu todo mundo. Eu também tava tentando entender como foi que deixaram. Eu tava saindo agora, pô. Não. Boa, Krauser. Caramba. Só cara, não matou. A Tech não morreu. A tá de Juggernaut atacou. Também. Atacou. Tá na janela de baixo, tô lá onde que tá quebrado, sabe? Sei. Tem a rampinha. Como que é o nome do cara? Nem vi. O nome do cara é Mayhem. Mayhem. SNZ. Foi o da torre que você acertou? Opa! Quem que abriu o porta? Foi eu aqui, tá? Fui eu. Foi pirueta também. Onde que é o vendedor aqui? Nasci em Vibe, eu vou lá buscar meu corpo, lá, já isso aí. Lá onde o Maza tá. E ó, onde lá, lá. É na janela, é lá. Na janela da escada, né, Krauser? É, aham. Uh-huh. Acho que não vai colocar a cara ali mais não, mano. Mas é, tem muita arma aqui, que destrói aqui? Tem corpo do Zumi que morreu aí, ô Piruta. Tem o corpo do Klebin, Piruta. Pode pegar o corpo do Klebin ali. Ele já liberou. Boa, Marco. Tacou, só atacou. Pelo menos acertou, né? Já tá com medo. Eu tô olhando pro prédio na primeira janela da esquerda. O Marco já ficou nervoso. Eu nasci aqui dentro de Airfield praticamente, velho. Tô teu tiro, tô tão tiro de vocês aqui. Eu vou ter que ir lá em Vibe primeiro. Sabe qual é o problema, galera? É esses caras. A única coisa ruim é que a camisa não pega, né? Essa camisa preta. Pega não. Ó. O que eu falei que era ruim, esses caras vêm por trás, outros caras, né? Escutando o tiroteio, eu já vou sair aqui fora. Canal não vende, não? Deixa ele trancar as portas aqui dentro. Tem um cara muito perto. Calma, o Bob deve ter um pique. O Bob tem uma coleção. Tem uma luva aí sobrando? Tu tá na Black, né, mano? Tu pode comprar uma. Não vende roupa. Vende não? Vende luva aqui não.
Massa, fica ligado que é atrás desse spread vermelho. Não dá a cara lá pra torre não, Massa. Aí tu toma. Eu não tô, não. Ele tem visão total tua aí, ó. Vou pegar. Se tiver uma PKP, eu quero. Tem uma PKP. Boa, Krause. Não atacou. Só ataca, velho. Você viu, Marcos? Cadê o loot dele? Marcos viu, né? Eu vi. Na fuça do cara, meu. Atacou. Por isso que eu tô aqui comigo. SSK, cara. Tá aqui comigo. Aí não tem nada a ver com o colete, né? Tem não, não. A VSSK, eu tomei dela, tava chegando, acho que foi só uma, viu? Ontem eu tomei só. Tem, não tem? Eu vendi um, é 35 mil pra vender. Então pra comprar deve ser 70. 75. Deixa pra lá. Eu acho que não vale a pena, não. Pega uma ali. Não. Não, pega ali. Cada pente dela é 7k, pô. Meu, aqui o dinheiro o cara faz brincando. Ô, Krause, eu tô afim de meter a cara nesse maluco aí, mas eu tô preocupado com as costas. Se bem que eu achei agora uma. Nossa, tem cara do grupo pra mim, hein? Aqui é dormitório comprido, que tem duas portas. Abriu a porta lá, hein, Paulo? Não, é uma porta só, dog. Tem uma porta de frente só. Duas só portas. Tem uma porta de frente. Uma porta só. É uma porta só. Então, é duas portas. Uma abre pro lado, outra pra outro. Eu acho que agora acabou, Marcos. Eu só morri, eu tava sem colete, velho. O cara tava de Juggernaut já. Diga não, eu convivo com o Tom, viu, Marcos? Também, esse servidor aqui é outro gênero, né? Abriu a porta lá mesmo, ô Paulo, agora? Já tô. Cadê tu, Maza? A porta lá abriu agora mesmo ou não? Esse prédio da frente aí, ó. Só tem ele, só tem um dormitório aqui, ó. Não tem outro, não. Tá lá. Eu acho que tá lá no corpo. Tô descendo pra ir de novo. Ele tá lá dentro, tá matando um zumbi. São dois caras, dois caras. Eu só vi um só, só tinha um lá dentro. Aqui, né, não? A trilha não acertou a M24. Vou lhe ajudar aí. 100 metros. Eu também atirei de Sheitec, não acertei. M24 em cima da cabeça do cara, 100 metros e a bala não passou. Se acertou, foi o colete dele. Um tava pelado. Não sei se eu vou em raiva. Vou descer pra aí. Tô de branco de novo e matou back verde. Vai tomar aí, Massa. Aqui dentro. Vou tirar a calça aqui, peraí. Peraí, tampinha. Boa. Foi isso que me matou, não. Foi isso que me matou. Não, tampinha, é outra coisa, tampinha. Tô entrando em você, Massa. Então. Tô entrando em você lá da esquerda, Massa. Sai daí. Lá das costas. Lá na bolinha, Massa, na bolinha. O cara tá rushando você, Massa. Tem três caras aí pra você. Três caras. Não, relaxa. Tô vendo os caras. A gente vai precisar de ajuda aqui, hein, galera. Acho que são os dois caras do aeroporto. Ó, tem um cara aqui do meu lado aqui comigo, ó. Boa, Tuan. Não matou não, hein. Não. Tá indo pra você, Massa. Matei um. Atacou. Matei outro. Tem outro, Tuan. Tá ferrado esse aqui, ó. Tem outro ali, eu tô atirando no cara, mano. Não, tem um cara que mira aqui. Acertei o tiro no. Matei um. É, isso era que o Dog tava dando pra lá ajudar os caras. Mano, acertei muita bala no cara. Atrás do dormitório tem dois. Tá. Tão dentro do dormitório. Tem dois dentro do dormitório. Pra falta dos dormitórios. Tuan, tô chegando aí, Tuan. Tem um aqui dentro, dentro do prédio, é. Quem tirou? Fui eu. Os dois de fora, vocês pegou? Os dois Adoro. De fora? Sai da porta. Abre, que eu pego ele aqui. Não vara não. Mas não? Rapaz, o cara tomou na cara e não morreu, mano. Eu desmaiei. Como eu falei pra vocês, esse colete aqui tanca muita bala e ele interferiu muito na treta. Olha só quantos tiros que esse cara aqui tomou e não morreu. E o pior, ele me matou com uma 556, tá? Eu tô atirando de PKM nele, que é a munição da Mozin. Boa. Massa matou um. Boa, ajudar o Doug.
Ah, era um outro três cara. Cortes, três cortes, tá? Tinha dois lá dentro. Rapaz, como é que o cara não morreu? Quem tá atirando? Sou eu. Galera, ajuda aqui, eu não tô conseguindo curar o dog. Três cortes. Deixa eu pegar a bandagem aqui. Vocês mataram os dois que estavam fora? Matou, Maza? Não tô conseguindo também. Tá, eu tô levantando, eu tô levantando. Só me revive. Pronto, agora cura. Vem aqui pra dentro. Vai lá pra dentro, Dom. Vamos pé. Vou com o cara aqui, velho. Matamos muito agora. Caralho. Fora o Tico que já tinha acertado nele, né? E fora os que tinha varado ele, entendeu? Fora os que varou ele. A minha arma ficou no chão. Esse Blade Doc aí foi que me matou. Já tinha acertado um catinho nele já. Misericórdia, Tampinha. Eu vou tirar. Ô, Tampinha, vem pra Black, Tampinha. Ó, tem uma checkpoint aqui de quem é. Maza, sobe aqui, vem. Não, eu vou levar esse aqui, mas. Não, Bocó, não vamos parar de seguir você, vem aqui. Sobe passa por mim aqui. Não, sobe. Agora uma dúvida, onde é que é a Black? Onde tá todo mundo, filho? Eu tô tendo tiro, velho. Tô indo, irmãozinho. Calma, relaxa, Tuan. É só ver o nome, filho. Ele não tá no grupo, não. Ah, é. É o prédio maior que tem do aeroporto, Tampinha. Bom prédio. Ah, eu tô de camisa branca. Quem? Eu. Mochilão nas costas. Kiko. Pelas portas, tem muito espaço. Tá de porta. Ah, tem um cara, entrou um cara. É o Tampinha, Tampinha. Camisa branca é eu. Ah, tem mano, vou comprar outra arma. Ele passou meia hora dizendo. Tá de M4 ainda, porra. Tampinha? É, pô, nasci agora. Tanto de loot que tinha lá, Tampinha. Tanto loot que tinha lá, não. Tampinha, não é aí não, a venda é lá, Tampinha. É lá na porta, ó. Lá na placa azul. Não tinha loot nenhum lá, não. Tampinha, vem cá que eu tenho um remédio pra você. Peraí, tem um de Guile. Meu Deus do céu. Outro de Guile. Ele tá lotando no caderno. Ó, ele tá lotando no caderno. De preto. Meu Deus. Ai, cara. Um de preto. Só os acéfalos. Vamos pra treta agora, filho. Vê aí, Tampinha, vê se você consegue aceitar. Há um de verde aqui. Minha vida subiu, hein? Eu tô com a periscope, eu não sei pra que eu tô com essa mira, mano. Mas tava no corpo. Quer abrir o porta aí? Puta merda, meu Dan. Não quebrei aceita, não. Quebra o porta. Quem que abriu o porta? Não ouvi barulho de porta. Eu abri, ouvi o barulho de porta. Ó, de novo. Eu ouvi também. Aqui, ó. Aqui. Vai vir aqui. Aqui dentro. Quem que é esse logo aqui? Quem que é esse logo? Ah, é o Tampinho que tá aqui, velho. Puta merda. Não, eu não abri porta, porta não, gente. Ou nessa porta ou na porta do fundo. Eu não abri porta, não. Então fica quietinho aí. Já deitei, Paulo, pra não ter perigo de você me acertar. Eu sei que tá colado no caminhão, né, Tampinha? É. Isso. Mano, eu não consigo carregar a PKP. Arma. Puxa o pino de granada. Fumaça. A PKP tá boa? Ele vai abrir a porta. Tá. Passa pressão. Vem aqui, galera. Vai, entra lá pela outra porta. O quê? Tampinha, cuida lá da outra porta, Tampinha. Tô sempre juriou, qual porta te juriou? Eu? Juriou, dog. O que foi, Krause? Sai daí, sai daí, Tu me juriou com o que, Krause? Granada. Granada. Mas explodiu lá na frente, pô. Pois é, eu também levei dano. Ó, galera, pera. Ele pode ter chamado a atenção, ele tá dando a volta pela frente. É, mas tem que ter alguém marcando na esquerda, não? Pera, deu um web. Ele tá aqui. Ali, ele é forte. Sai da frente, homem! Tô tirando! Tampinha, tô aqui, Tampinha. O cara tá dentro ou tá fora, Tampinha? Ah, Tampinha caralho. Tá dentro. Tô agachado fora. Pô, tomou um monte de tiro e não morreu, cara. Calma, onde ele tá? Dentro ou fora? Tá fora. Ô, Paulo, eu falo que nós tratamos agora, hein? Cara, na hora que a gente tava entrando esse cara aqui na porta, era pra ter entrado um pela porta dali do lado e ter pego ele, mano. Toma um tiro, galera. Ah, mas aqui esse colete segura muita coisa. Ué, mano, por que o pente não pega na PKP? Ah, porque esse capacete também não segura nada, viu? Puta que pariu. Ah, tiver damage não pega, não? É. O pente não. Quem tava lá? Quem morreu? Falta um ainda. A dog não vai pra esquerda, dog, senão eu vou te matar.
Ó, no fundo não tem ninguém. Tem alguém lá fora? Tem alguém lá fora? Ó, ó, mas justamente aí, ó. Quando o cara. A gente tava dando supressão ali na porta, pô, era pra ter entrado ali nessa porta que você tá. Ô, Cross, só ferrou minha perna, tá? Aquela granada, não entendi não. Tampinha, tu vai fazer o que aí fora, Tampinha? Eu vou lá fora, filho. Vai. Eu sou um bichão doido. Só que eu achei mais engraçado, eu tava mais perto que você da granada. Peraí. Você foi ferido ou não? Ele só ferrou minha calça, pô. Tá, me responde a coisa. Tem ninguém lá fora, não, né? Não. É só o cara. Tá. Juan, qual é aquele que usa pra que caiba? O cara tá aí na direita, o cara tava aí na direita. Que? Ele tá nessa direção aqui. Maza, marca essa porta que tu entrou, Maza. Não deixa ninguém entrar por aí, não. Eu tô aqui dentro. Certo. Só comprar ela na safe. Era pra ter entrado alguém aí, pô. Quando... Ó, ele tá botando a cara aqui na frente. Ah, não, não. Ó. Ah, pera aí, Doga. Agora esquece, claro. Não. Marca lá. Ó, Doga. Ele tava aí, né, que tu tá olhando. Eu quase consegui pegar a visão dele. Tô vendo ele. Dá pra sair, Tuan? Por lá e dar volta? Não. É que eles são em vários, ó, Doga. São dois, pô. Nós estamos em quatro, se não me engano. Ó, ele tá abrindo, ele dá as caras e sai. Ficou muita arma aquela hora lá, velho. Tinha que pegar tudo. O Tampinha, né, pô? Tava sem arma nenhuma, veio pra casa sem nada, pô. Disse que não tinha nada lá. Quem tá recarregando, Pente? Eu, Marcos. Boa, Maza. Boa, Maza. Vou dar a volta. Vou ajudar o Marco, Maza. Tá tomando a copa, Maza? Fala, Maza. Fala, Maza. Tô mutado, quer ver? Mutado, Maza, quer dar uma? Fala, Maza. Tô aqui dentro. Não, aqui dentro. A pergunta não foi essa. Atiraram em você ou não? Não, foi eu que atirei nele. Não, depois você matou o cara. Não. Depois de a gente limpar a Black, parte do clã foi pra torre de controle pra tomar conta do ponto mais importante do aeroporto, enquanto eu fui pra parte de trás da cobertura, porque a parte de trás é justamente onde vem os players. Nesse servidor, encontrar arma é muito fácil e encontrar escoleta é mais fácil ainda, então todo cuidado era pouco. Sem falar que a Black é o lugar mais movimentado desse servidor. Agora, as atenções estavam todas voltadas pro conjunto de prédio que tem aqui na frente, porque o Krause tinha acabado de morrer e o tiro tinha saído de lá, só que a gente não viu nada. Cadê esse cara que matou o Paulo? Ele tá em cima ou de um prédio marrom desse ou de um bunkerzinho, agora ele tá aqui pra trás, eu escutei. Pra trás sim, nós tratamos aquela hora, né? É. Fui de lá, daquela direção. Aí lá tem uns prédios vermelhos que dá pra você subir no teto, tu, ó. Não, no prédio vermelho tem ninguém não, tem visão. Vou abrir porta. Eu tô fora, tá? Eu tô aqui vendo esse cara avança. Ah, Maza, por favor, né? Vem passar gripe pra mim. Maza, manda grupo aí pra mim. Tô aí uns 100, 150 metros mais ou menos de você. Já mandei, já. Pô, não, mandou não. Ô, Dan, você tem... Tá, eu mandei pra você. Não, só até pra esquina. O Paulo tava no chão, né? Aham. Uhum. Tá. Tem vazão de música aí, galera, ó. Ô, Dog, tá bem nessa estradinha aqui, ó, que liga daqui da torre pro os hangares. Eu não tenho visão do corpo dele. O Paulo? Certo. Certo. Ó, Tuan, tá vendo aqueles... Por onde destrói tu passa mais ou menos? Ô, Tuan, tu tá vendo aquele negocinho redondo lá, aquele prédio... Tipo um prédiozinho redondo atrás do... É um negocinho de grama redondo, parece um cuscuz. Do lado esquerdo do prédio vermelho. Ali também a turma gosta de ficar. Parece uma linha da 161, não, Aldo. Ah, foi 161 metros, né? Foi. Eu acho que o nesses Paulo tanques... tomou do outro lado da... Não, pô... Não tem ninguém não, tem visão. Eu escutei do som de, do lado de cá, pô. Eu tava indo em direção ao corpo do Tampinha. Você tomou do meio da pista, hein? Eu tomei tudo desconfiado, cara. Eu acho que esse tiro era meu, viu? O seu? Eu escutei o seu e o cara tiro matou ele, é isso? Não! Sim, não, o tiro era pra você. Sim, sim. É, faz sentido. Foi aqui, ó, mais pra cá. Obrigado por me matar, Raul. Tô vendo o cara, tá lá mesmo onde eu falei, tu, ó. Oh, meu Deus, desse cara. É, ele pode ter feito várias coisas aqui, inclusive ter pego pela esquerda. Vocês olhando lá pra aquele negócio que eu falei. Ele era do clã dos caras que o Maza matou? Não. Pode ser um lobo solitário, né? Era Blackwater. Era o LTK. Não, tô me coçando pra ir lá.
Maza. Não tá. Não atirou. Dentro em qual lugar? Adoro, cara. Ah, é isso, velho. Não atirou, cara. Não atirava. Tava bugando. Para, velho. O cara não morre, velho. Não, o cara tá de hack. O cara, um tá de speed hack e o outro tá de god. Tá é doido. Matei um. Você atirou muito no. Zumbi filho da mãe. Quem clipou aí? Tá é doido. Matou os dois? Não, tem três. Matei dois aqui. Cara, esse cara tomou muito tiro, velho. Tem um ainda de preto, tá? Tem um de preto ainda. É tu, Piru, tu de preto? Quando eu digo nas lives que só dois caras bons são suficientes pra destruir com a metade do nosso clã, aqui dentro da Black tinham quatro nossos, ó. Um, dois, três, quatro. Mesmo assim, cara, não mataram nenhum. Morreu todo mundo. Nasci longe pra cacete, galera. Peguei duas arminhas e tava voltando pro aeroporto. Só que no meio do caminho eu encontro um tiroteio e eu não vou perder a oportunidade de testar a minha M4, né? Apesar isso aqui, falou não. Os caras construindo base aqui, ó. Do lado de vibe, eu acho, tô. Bem pertinho do ponto, mano. Você falou lá na frente. Entrem pela frente, tá? Susto da merda. Não tem ninguém lá não, Dump, não tem nem zumbi lá. Tem zumbi lá, só não tá agrado. E tinha muito zumbi lá e agora tem menos, pô. É isso que eu tô achando estranho. Ó, cara, mas... O segundo aí. Pra entender. Tá, atacou, Haddock. Na cabeça do cara, mano. Tem M4, o cara de... Esse capacete de 6.000. Eu acho que ele tanca pra cacete. Help. Matou ou atacou? Mas ele não matou o cara que matou cinco. Vocês. Eu tô logo matou. Ninguém, pirueta. Pode matar, pode matar. Tem um aqui dentro. É. Tem um cara aqui dentro. O cara usa lag suit, né? Por cima ele chega perto de você. Não, tá lagado mesmo. Tem um aqui comigo que tá lagado. Cara. Manda grupo. Eu dei 3 tiros de VSSK no cara, porra. Esse é o cara de ontem, Paulo, naquela base. Nossa, esse help tá muito lagado, meu. Matou. Esse help tá lagado. Trocou. Mano, eu dei 3 tiros de VSSK no maluco. É, no do Guile. Cheio de player dentro da Black e eu sem arma. Eu tô apenas com a M4 com 27 balinhas. E lá tem muitos caras e vocês viram que aqui tem que ser muita bala pra matar o maluco com aquele colete. O cara travou na minha frente. Mano, não foi mais. Era minha internet. Eu tô tentando me suicidar e tá demorando pra puxar a faca. Não, eu. Tem cara aí dentro mesmo ainda? Tem. Tem, mas eu não consigo atirar. O cara chega perto de você, o servidor volta a pipocar. Tá lagado. Nossa senhora. O cara é servidor não, é alguma coisa assim. E fora o lag, hein? Não, o cara travou na minha frente aqui agora. Não, isso aí é sem sombra de dúvida. Eu acabei de crer. Eu não consegui atirar nele, tá mais legal. Ele tá lá dentro ainda, Dan? Tem um cara aqui dentro, mas eu tava em câmera lenta, pô. Correndo pro cara em câmera lenta. Exatamente, isso aí. E tu não consegue acertar ele. Não, consegui não. Não consegue acertar não ele. Não dei nenhum ataque nele, não. Tá de guile. Tá isso, doido, eu dei 3 tiros de VSSK, ele fica correndo em redor de você, lento. Vem cá, Zé. Nasceu onde, Paulo? Nem. Sei lá, eu nasci. Ah, nasci 10 vezes no mesmo lugar, vai. Ah, mano. Na hora que eu chego no meu loot, mano, acontece isso. Quanto matou o cara que tá meio aqui comigo? Então ele entrou por aqui, pô. Tava locado, não?
Matei um, matei um. Matei um. Oh. Entrou pela frente, o gurizada não viu, né? Não, eu vi ele entrando pela frente. Só que eu não consegui então entrar. A gente não conseguiu matar ele, porque ele tava flicando demais, cara. Acabou minha munição. Ferrou. Vou morrer. Corre pro Dan. Tô sem munição. Só não matei ele porque faltou munição. Peguei ele pelas costas. Tô vendo ele. Tuan, você matou o cara que tava dentro da torre? Não. Tem cara aí dentro, tá, então? Tem cara aí dentro. Eu sei, galera. Calma. Dá uma coisa de cada vez aqui. Tenta pegar uma arma aqui. Se tivesse munição, eu teria matado os dois caras. Você que tá se curando, é o da... Não, eu tô cortando... Eu é o cara que eu acertei, pô. Eu só... Acabou minha munição. É o cara da Guile. Peguei arma. Morreu... Eu morri? Não, pô. Aí. Eu matei um e ferrei o outro. Faltou munição pra mim. Ah, tá. Não, é que você falou que acabou a munição, eu vi teu nome aparecendo ali. Acho que você morreu. Só uma pergunta, que eu tô 1000 metros, né? Quem tá vivo? Tu, ele tá onde, Tuan? Tá no tanque aqui na minha frente, ó. Ixi, a porta locada me atrapalhou. Ferrou. Lá tá o Tuan, o Aldog e o... Quem mais? O Dan. Tuan e o Aldog só. Não, só Tuan e o Aldog. Tá, beleza. Nada, Tuan. Boa. Matou, Tuan? Matei um, agora eu acho que tem outro lá no vendedor. Vou lá. Eu acho que tem mais um cara, tá? O que matou eu, no palco. Vou lá no vendedor. O cara lá em cima, ele te matou, Marco. Dá cobertura, Tuan. Foi mesmo que te matou. Tô vendo. Tá. Matei. Boa. Esse aí que matou nós. Tem ninguém no vendedor, tá não. A12. Essa arma não vende na Black aí.